Salve, rapaziada, começando aqui mais um vídeo, mano. E rapaziada, é isso que você tá lendo no título. Eu tô indo a caminho pra poder mostrar isso pra vocês, velho. Infelizmente eu não tenho como deixar de ficar sem colocar, né, porque a moto precisa, senão a bomba vai pro saco. Lembrando, pra você que não sabe disso, se você deixa uma bomba de gasolina dessas motos grandes aqui com a gasolina sempre baixa, mano, pode ter certeza, você vai foder a bomba de gasolina da sua moto, tá? Tem o risco dela queimar, principalmente da Hornet, mano. Então não é bom ficar deixando essas motos com tanque vazio. Eu tô indo ali no posto ali, rapaziada. Eu acabei de chegar das entregas, porque tá com o tempo de dar uma brida aqui em BH. Eu sei que daqui a pouco vai começar a chover de novo, né? Mas eu vou lá pra vocês poderem ver esse absurdo. Mano, semana passada a gasolina tava 4,79. Na mesma semana passada, uns dias depois, uns dois dias depois, depois de terça-feira da semana passada, a gasolina tinha ido pra 4,99. Mano, sem mentira, a gasolina agora foi pra... Como é que é? 5,30? Isso, mano, já tá 5,30, mano. 5,29, alguma coisa assim. Eu tô indo ali no posto ali pra pôr um pouco de gasolina aqui no tanque da Honda, né, mano? E vocês vão ver a facada. Mano, não sei o que, que tá acontecendo, sinceramente, que eu não entendo muito dessas coisas. Só de boa? E esse XTzão aí? Top, hein, Zé? É nóis? XTzão ali malado, hein, mano? Cê é louco? Trem vem no grau fácil, mano. Ó o Yuri, fi, combinou hoje com a XT. Ô, Zé, ficou doideira que você, viu? Fica doideira que você, Zé. Combina. Sim. Você fez outra descarga. É, ponteira. Qualquer ponteira esportiva. Ficou melhor, não ficou? Ficou melhor. Ei, tchê, o cavalo assustou, mano. O Netão tá dando uns pipoco, mano. Muito cabuloso. É porque por vídeo realmente não pega, rapaziada. É totalmente diferente, velho. No vídeo não aparenta. Frango demais, é? Nossa senhora. Que pariu, o que é que esse meu ano da bike tá arrumando, Zé? Nossa, é quase que o doidão bate ali, você viu? E eu tô filmando, Zé. Nó que desgreta, velho. Ia bater de cara no guidão, Zé. Ô, mano, é nóis. Rapaziada, ó, pra vocês verem o preço da gasolina. Caraca, mano, quase que bateu no na motoca, velho. Aí, rapaziada, 5,29, ó. Qual é o Zé Galinha? Aqui, ó. Você tem que ajeitar a coluna assim, pô. Você tá muito assim, ó. Famoso corcunda de Notre Dame. Dá não, hoje você não entra na minha mente, não. Entra não. Você vai tentar tudo, você não vai ver nada. Sai fora. Você é viado. Vou não, Zé. Eu vou pintar a moto, Zé. Por
tampa, só coloca aditivo dentro do tanque, na prática. Então, mas como é que eu vou carregar o tanque com aditivo dentro? Não tem problema. Você é doido? Não, depois que tiver aditivo já era. Não, dá não. Agora não. Eu não compro nada com você não, Zé. Você não entra em minha mente não, Igor. Entra não. Ô Zé, a gasolina tá quanto aí? 5,29. Mas que buceta, hein? Vai aumentar mais. Paga, senhor. 30. Vai aumentar mais, cegão? Paga, senhor. Vou ter que... de litro, mano. Que isso? Vou ter que roubar o posto agora, aí. Mas você meteu o golpe e falar que você está colocando água aqui e coloca mais. Coloca 30, gasolina. 30? É. Caralho, Zé. 5. Valeu, mano. Obrigadão. Pintou ela? Pintei, velho. Mudou no documento? Mudei. É onde? É onde? Caralho, velho. 5,29, mano. Não, aditivo agora não, Igor. Depois eu compro esse trem aí, Zé. Não, você não vai entrar na minha mente, não. Hoje não. Se for de graça, eu quero. Fiquei sabendo que sua comissão é gorda aí, ó. Você pode jogar pra mim de brinde. De graça, vocês do mundo, moço. Ah, é, né? Aqui, acho que você. Com isso, joga o aditivo aí, moço. Não, não. Você não, não. Que ser pão duro, moço. Já ralei no imposto, irmão. Eu sei o que pega. Você acha que sou bobo? Já ralei no imposto. Já não? Já. Não. É crédito, seu dedo? É crédito. Você ralou na frente do posto, né? Fazendo, né? Programa no meio da esquina, né? É, ui. Cadê o Gabriel? Ô, Zé, ralou com entrega agora de montagem de brinquedos, Zé. Sério? Nossa, essa gasolina vai aumentar mais uma vez. Na moral, vou ter que assaltar os postos, Zé. Bebe muito. Você é pão duro, mano? Ah, mano, com a ponteira aqui, ela tá dando 14, mano. Tem que ser do pão duro mesmo, que é 30 reais, viado. Uai, se rolar brinde aí, eu coloco mais aí. Uai, eu digo pra você, você levando aditivo aí? Não, quero não. Ô, Igor, você não vai entrar na minha mente não, Igor. Não, não, não. Leva um aditivo ou divido pra você? Quer não, Zé, tô de boa. Vamos? Já é. Uma barulhada. Falou, falou. Os caras tá achando que vai entrar na minha mente, velho. Quem me empurrar aditivo, sai fora, só. Eu compro num lugar baratinho, com Doug BH. Mano, 5,29 e eles falaram que vão aumentar, velho. No Zé, quando troca a marcha, ela tá explodindo. Caraca, mano, o Ronetão tá top, velho. Não tô falando porque é minha, não, mas... Eu tô dando esse migué aqui, rapaz, porque ele direto faz umas blitz, ó. Manobras. É, rapaziada, 5,29,7, mas 5,30, né? Vamos falar assim. Vai dar não, mano, de jeito. Não vai dar certo, mano. Mentira minha, velho. Quando eu tava fazendo entrega, rapaziada, eu fui passar no posto ali pra abastecer, colocar 20 reais, né? Mano, tomei foi logo um susto, irmão. Agora eu quero ver se o pessoal vai fazer aquela paralisia lá, ó. Paralisia não. Paralisação. Paralisia. O que eu tava arrumando, mano? Paralisação, rapaziada. Greve dos caminhoneiros, naquela época que eles fizeram, acho que foi em 2019. Porque a gasolina tinha ido pra 4,40. Que isso, mano? Tem vaca no meio da rua.
capivara, cachorro andando em cima de carro, que ali na 30 já teve. E rapaziada, tá feio o trem, vocês estão vendo aí, né, velho? E mano, eu vou encerrar o vídeo só deixando essa informação pra vocês aí. Quero ver a opinião de vocês. Comentem aí abaixo aí pra me poder ver o que vocês acham sobre isso. E eu quero saber também quanto que tá a gasolina aí na cidade de vocês, mano. Comentem aí abaixo aí. Que é sério mesmo, mano. Do jeito que tá indo as coisas, não vai dar certo não. E é foda, mano, porque quem trabalha com entrega, dirige carro, caminhão, essas coisas, depende disso, né, mano? Tamo junto, rapaziada. Vou encerrar o vídeo. E é nóis, hein? Lembrando, o Ronetão tá de volta. Quem achou que não tá, mas tá aí, rapaziada.